youtubers, você sabe quem são eles? Você com certeza já deve ter escutado falar em Kéfera, Felipe Neto, ou até mesmo Camila Coelho. Segundo uma pesquisa feita pelo Google, os youtubers são bem influentes entre os jovens, viu? Principalmente aqueles de 14 a 17 anos. Mas a dúvida que ficou é, por que esse fenômeno é tão comum nos nossos dias? Bom, falando então do movimento, né, e tentar entender um pouquinho, eu diria que não é muito novo, né? Se a gente olhar, esse movimento aí tá em torno de 10 anos, quando se criou o canal que possibilita as pessoas pegarem uma câmera, e hoje não precisa nem da câmera, pega o celular, né? E aí a pessoa tá gerando conteúdo. Então as pessoas, elas precisam se expressar, eu acho que é uma característica da sociedade. As pessoas hoje, elas querem, antigamente quando a gente era adolescente, a gente escrevia o diário e colocava a chave. Hoje as meninas colocam o diário nas redes sociais. Então a gente percebe que a sociedade, ela tem uma necessidade, tá valorizando essa questão, eu falo e eu quero saber a opinião do outro, eu quero saber o que o outro tá pensando, eu quero saber o que as outras pessoas estão pensando, consequentemente eu tô gerando conteúdo e eu quero impactar. Então eu acho que tem muita relação com essa necessidade que a sociedade tem hoje de exposição. E até uma super exposição, a gente vê as questões do bullying, né? A gente tem muita gente se expondo demais. Então eu acho que os 15 minutos de fama é um reflexo dessa sociedade que tá se exibindo muito, né? Hoje a gente tem essa facilidade. Antigamente, para ter 15 minutos de fama, você tinha que ir num programa de calouros, você tinha que fazer uma ponta numa novela, você tinha que, de alguma forma, aparecer na televisão, né? Eu acho que o youtuber é alguém que ele mesmo, ele faz o seu canal, ele consegue colocar o holofote nele mesmo. Eu acho que essa é a grande mudança de velocidade e de intensidade. Todo mundo pode, os telejornais hoje, eles estão pedindo para o telespectador mandar o conteúdo. Isso há 20 anos atrás era impensável. Então tá mudando também, né? A televisão, antigamente as famílias, elas se organizavam para estar na sala tal hora para novela. Hoje você tem as grandes, falando, né, das principais, ela já tem o quê? A televisão offline. Eu posso assistir os programas a hora que eu quero. Por quê? Porque a internet mudou essa relação, né? Você já não é mais passivo, você é ativo. Você tá gerando conteúdo, você tá interagindo e você tá assistindo o que você quer na hora que você quer. Então eu acho que a televisão também tá nesse processo de mudança, porque se ela ficasse parada naquele velho modelo, ninguém mais vai mudar a sua vida. E a cidade hoje, São Paulo, tem um problema de mobilidade muito grande, as grandes cidades do interior também, não dá mais para você chegar na tua casa no horário que a televisão acha que você quer assistir um programa. Então a TV está mudando e certamente também pelo impacto desses canais e desse movimento todo da internet. Eu acho que estamos num boom, né? Aquela fase em que isso tá de uma forma muito exacerbada. Como aconteceu com os outros movimentos, até da própria internet. Alguém lembra do Google? Como é que era? Google, aquele que era aquela rede social? Era Orkut. Alguém lembra de Orkut? Ninguém mais lembra, né? E em determinado momento o Orkut foi um must da internet. Então eu não vou dizer que vai acabar, mas eu acho que as pessoas estão percebendo que os youtubers meio famosos, eles estão com merchandise, eles estão de alguma forma, os mais famosos, né, sendo patrocinados. Então acho que aquela graça de ser uma coisa genuína, a percepção que eu tenho, até como, né, como uma pessoa que de vez em quando assiste alguns canais, é que vai perder a graça um pouco por conta da gente perceber que é televisão do mesmo jeito.